mais um lote da primeira parcela de R$ 600 do auxílio emergencial. Então, eu vou chamar a repórter Poliana Sorrentino para falar quem vai ter direito a receber esse auxílio Karine, hoje. Quem recebe o benefício a partir de hoje é justamente aquela pessoa que já realizou o cadastro, tanto no site quanto também no aplicativo disponibilizados pelo governo federal para o recebimento deste benefício. Lembrando que o cadastro começou no último dia 7 e a partir disso são contados entre 3 a 5 dias para que a partir daí a pessoa possa estar recebendo esse benefício. Nós estamos aqui em frente à Caixa Econômica Federal da Avenida Epitácio Pessoa, uma das mais movimentadas aqui da capital paraibana. O movimento por aqui está considerado bem tranquilo, viu, Karine? Apesar desse primeiro dia desse pagamento do benefício, lembrando que para trabalhadores que já se cadastraram ou no site ou no aplicativo disponibilizados pelo governo federal. A estimativa do governo federal, Karine, é de que pelo menos 70 milhões de trabalhadores recebam esse benefício no valor de R$ 600. Até a noite do último sábado, mais de 30 milhões de brasileiros já haviam se cadastrado para o recebimento do valor de R$ 600, no caso, deste benefício emergencial. Karine, eu volto com você. Obrigada, Poliana Sorrentino. Eu só espero que as pessoas, na hora em que estejam indo para o banco, que estejam lá no banco para receber esse dinheiro, não se aglomerem, né? Porque senão aí não adianta nada. Agora eu tenho uma dica especial para você.